Essas imagens são de reportagem que fizemos em 2018, durante uma das atividades do Outubro Rosa da Escola Adventista de Cachoeira do Sul. Mostramos a pioneira iniciativa da Carolina, que decidiu doar o cabelo para que Emanuele, a mãe da coleguinha Luísa, pudesse fazer uma peruca. Na época, ela estava sem cabelo devido ao tratamento contra um câncer. Este ano, inspirada pelo gesto da pequena Carolina, a professora Dionara Borba doou o cabelo. A doação foi canalizada para a Liga Feminina de Combate ao Câncer para o Banco de Perucas. E na onda de ação e reação dessa corrente do bem, as atividades do Outubro Rosa foram encerradas na escola com a presença de representantes da Liga. Elas explicaram para os pequenos o trabalho desenvolvido pela entidade no amparo e assistência a familiares e pessoas com câncer. As crianças perguntaram e ficaram sabendo que as perucas são confeccionadas gratuitamente em Passo Fundo pela ONG Penélope Charmosa, que são necessários 3 quilos de cabelo para cada peruca, que para doar o cabelo precisa ter no mínimo 15 centímetros e que cada doação é fundamental e importante. É uma alegria para o pessoal da Liga, porque a gente sabe quanto é difícil para essas pessoas ficar sem cabelo. É uma dose grande de autoestima elas poderem ter uma peruca e usar essa peruca, uma peruca bonita, bem feita. Então, são doações como essas que fazem a gente continuar acreditando que este é o caminho certo. O ponto alto do encontro foi a entrega de cabelos de alunas da escola e da professora Dionara. Motivadas e inspiradas umas pelas outras, elas tinham em mãos preciosas mechas dos próprios cabelos que cortaram sabendo que se tornará a moldura do rosto de alguma paciente em tratamento contra o câncer. Tu tá toda feliz com esse cabelo aí, é teu? Aham. Uhum. Era teu? Era. O que vai ser desse cabelo agora? Bonito. É? Vai ser uma peruca bonita? Tá feliz com o teu gesto? Sim. O que mais te motivou a fazer isso? Ai, várias pessoas me motivaram a fazer, a mãe principalmente. Por que tu resolveu cortar o cabelo? É para as pessoas elas ficarem felizes. Eu gosto quando as pessoas ficam felizes. É? Eu cortei o cabelo para fazer uma peruca. Peruca? E para quem vai ser essa peruca? Quem vai usar? As pessoas que não têm cabelo. É? Tu sabe por que as pessoas perderam o cabelo? Por causa do câncer. É? Eu já sei quem foi que te inspirou. Mãe. A mãe. Aí tu quis repetir o gesto da mãe? Sim. É? Qual é o teu sentimento agora que está com o cabelo na mão aqui pronto para doação? Feliz. Tu te inspirou? Tu serviu de inspiração? E aí? Nossa, só um orgulho, né? Que coisa boa ver essas meninas compartilhando o que elas têm também, pensando no próximo, né? Que é tão importante. Estou muito feliz, muito orgulhosa mesmo. A Liga Feminina de Combate ao Câncer atende necessidades de cerca de 90 pacientes. A maioria são mulheres. O Banco de Perucas possui 50 peças, com mais da metade em uso. Isso porque a iniciativa não é restrita somente a cadastrados da entidade. Que a peruca não é doada, a peruca é feita um comodato e não só o nosso paciente carente. Qualquer pessoa que tenha, né, portadora de câncer, que tenha perdido o cabelo, ele pode nos procurar às quartas-feiras lá na sede. Não é só para o paciente de baixa renda.